vou montar as classes de ambas as armas que eu utilizei no vídeo, tá? Tanto a M4 ensaboada e a última menina, que é a nossa MP40. Bom, rapaziada, loadoutzão padrão, tá? Bem padrão de todas as armas do MW. Quem jogou muito nas seasons que só tinha o MW ou só tinha o Cold War, manja das classes que eu vou passar aqui. A boca, supressor monolítico. Cano, entra na M4 aqui, você pode estar colocando o Curves personalizado, que ele vai te dar mais mobilidade. Porém, eu utilizei o Coronha Granadeira, tá? Muito bom esse cano. A lente, no vídeo, pra quem não sabe, eu estou usando a híbrida integral com a primeira retícula, a retículazinha padrão, tá? Acoplamento, a gente vai colocar a nossa empunhadura de comando. E de carregador, eu não recomendo nem um pouco você utilizar o de 60 projéteis, e sim o de 50. Se você estiver jogando com a M4 Full Rush no Iron Sight, usa de 60. Porque daí você vai ter menos punição de tempo de ADS e nem de velocidade de movimento. Porém, eu ainda assim prefiro de 50, porque isso aqui não vai tirar tanto sua mobilidade. Essa M4zinha já tira aquele printzão, não esquece, ó. Um, dois, printou. Agora nossa MP40, loadoutzinho bem padronizado. Boca, reforço de recuo, normal. Cano, o primeiro cano, que é o que dá mais alcance e ele reduz a oscilação, né, da mira. Muito importante isso nas armas do Vanguard. Lente, muita gente confunde, tá? Mas você vai colocar a ISO 2M, tá? Não a ISO 1M, você vai colocar a ISO 2M, presta atenção. Coronha, a gente vai colocar a coronha removida para dar muito mais velocidade de movimento e hipfire, que também é muito importante em qualquer classe de SMG. Acoplamento, nós vamos colocar a empunhadura handstop, tá? Para dar mais controle de recuo e um pouco mais de pressão. Se você joga mais no hipfire, você pode estar utilizando a empunhadura Carver ou a empunhadura que é essa M1915 estável, tá? Mas no vídeo eu estou utilizando handstop. Carregador de 45 projéteis para dar mais cadência. O segundo, tá? Munição incendiária, isso aqui sem sombra de dúvida. Empunhadura pontilhada. Sua arma vai ter zero recuo. E vamos colocar de vantagem 1 o sem marca, pra gente não ficar spotado no minimapa, porque nessa classe a gente não tá utilizando o silenciador. E na vantagem 2, ao invés de a gente colocar o totalmente carregado, a gente vai colocar rápido, pra nossa SMG parecer uma faquinha, tá ligado? De tão leve que ela vai ficar, e você vai correr simplesmente muito rápido no mapa. Se você quer dar clutch, você faz totalmente carregado, caso você, tipo, tenha uma outra classe aí que você quer dar um clutch, use totalmente carregado. Mas se você pegar de primeira caixa, coloca o rápido, que você vai achar munição de pistola em qualquer canto. Essas foram as classes aí, já deixa aquele like bolado, tá, rapaziada? De verdade, mano, eu dei 21 kills praticamente solo squad, mais o clutch. Então, assim, pô, eu mereço muito seu like, cara, pelo amor de Deus, você jogando de mouse, teclado no console, tem delay, pá, vai, ajuda aí, cara, ajuda aí. Até porque o seu like me deixa cada vez mais perto de 3 mil inscritos, sabia? Porque quando você deixa seu like, o YouTube entende que o vídeo é bom e que ele precisa mandar para mais pessoas. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado pelo seu like e aquele acesso. E é nóis. Bora pro vídeo.
Puta que pariu. Marquei, ó.
puta.